Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje teremos outro unboxing. O unboxing de hoje é de um dos games, um dos jogos mais esperados desse ano de 2023. Sim, gente, o unboxing de hoje é do remake de Resident Evil 4. Inclusive, quando anunciaram esse remake, eu fiquei pensando assim na época, será que realmente precisa de um remake do Resident Evil 4? Mas aí, gente, na hora que começaram a soltar as imagens, os trailers, né? Aí eu concretizava, não, realmente a gente precisava e merecia sim de um remake do Resident Evil 4, né? Com os gráficos atuais, né? Com a evolução tecnológica que estão os games hoje em dia, né? E gente, é um colírio para os olhos esse remake do Resident Evil 4, né? Inclusive, esse Resident Evil, que é o quarto, né? É considerado o maior e melhor jogo da franquia, gente. Querendo ou não, porque muita gente discorda, né? Muita gente aí prefere o primeiro, o segundo, o terceiro, que tem a pegada mais terror, né? E o quarto veio com a proposta de terror e ação, mas não adianta, gente. Realmente, o Resident Evil 4 é o que mais faturou prêmios, é o que mais vendeu e é considerado um dos melhores, maiores jogos da história, gente, entendeu? Considerado aí um dos melhores jogos da história. Então, querendo ou não, tem que aceitar que o Resident Evil 4 fez a diferença tanto na franquia, né, quanto na história dos games, né? Então é claro que iam lançar um remake do Resident Evil 4, né? Já relançaram várias vezes, né? Fizeram vários remasters dele, né? Mas agora fizeram o remake com a evolução tecnológica que nós temos hoje em dia em games, né? Então esse realmente é o Resident Evil 4 definitivo, né? De última geração. Que maravilha! Bom, gente, como eu sempre faço aqui, eu vou fazer então a recapitulagem, né, com as edições que eu tenho aqui dos games do Resident Evil, mas hoje eu vou fazer uma coisa diferente, gente, para não ficar demorando muito, né? Porque quando eu recebi o Resident Evil Village, eu já fiz a recapitulagem com tudo que eu tenho aqui do Resident Evil, né? Os jogos do PlayStation 1, PlayStation 2, os filmes também, né? Eu fiz também a recapitulagem dos filmes que eu possuo aqui da saga, né? Então, para não ficar mesmice, né, para não repetir o que eu já fiz já quando eu recebi o Resident Evil Village, né, eu vou então fazer a recapitulagem somente da nova geração, tá bom? Ou seja, PlayStation 4, PlayStation 5, tá bom? E quem quiser ver tudo que eu possuo de Resident Evil, é só dar uma navegada aqui no nosso canal, que eu já fiz a recapitulagem com tudo que eu possuo aqui de Resident Evil, tá bom? Aí realmente lá eu peguei os jogos do PlayStation 1, PlayStation 2, né? Os filmes também. Então, nesse daqui eu só vou recapitular aqui os jogos de última geração, tá bom? PlayStation 4 e PlayStation 5, tá beleza, gente? Porque eu também não vejo a hora de fazer o unboxing aqui do remake do Resident Evil 4, né? Então vamos rapidinho aqui. Primeiramente, vamos começando aqui então com Resident Evil Origins Collection. Aqui tem dois jogos em um, e um dos jogos que estão aqui é o remake do primeiro Resident Evil. E uma coisa que eu achei legal nesse remake aí é que não mexeram, que realmente deixaram as mesmas mecânicas e jogabilidade do antigão, né? E também até os mesmos efeitos sonoros, né? Ou seja, quando você joga esse remake aí, você vai ter a total nostalgia de quando você jogava o antigão na época, né? O primeirão mesmo, quando saiu. Então tá aqui o remake fiel aí do Resident Evil 1. Aqui está também o remaster do PlayStation 4 do Resident Evil 4, como eu já comentei com vocês. Esse jogo aí já foi relançado várias vezes, já teve vários remasters, e esse daqui é o remaster do PlayStation 4, né? Agora esse sim, gente, esse sim é ação pura, né? A gente fica até bêbado de tanto tiro e explosão que a gente tem que passar nesse jogo aqui, né? Que é o Resident Evil 5. E esse daqui, que é considerado o mais fraco, porém, ele é o mais fraco sim da franquia, mas eu não acho ruim, viu, gente? Eu quero deixar claro para vocês aqui que eu não acho ruim. Muita gente já xinga, já fala que é horrível e tal. Eu acho mais fraco, mas eu não acho um jogo ruim, tá bom? Eu jogo de boa o Resident Evil 6. Aqui está também Resident Evil Revelations 2, ótimo jogo também da saga. Agora esse daqui, gente, esse eu joguei babando. Eu falo que esse jogo aqui é um dos melhores jogos que eu joguei nos últimos anos, nos últimos tempos. Isso é um colírio para os olhos, é um espetáculo. Capricharam no último, nesse remake aí do Resident Evil 2, né? Para você que não jogou ainda, tá perdendo tempo, tá bom? Para você que é gamer e não jogou o remake do Resident Evil 2,
tá uma lacuna aí para você, tá bom? Tem que jogar isso daqui, porque isso daqui é uma experiência espetacular, um dos melhores jogos dos últimos tempos, com certeza, o remake aí do Resident Evil 2. É, tive que fazer essa propaganda porque merece mesmo. E aqui está, né, muito, muito criticado aí por alguns, né, que é o remake do Resident Evil 3. É que como diminuíram a duração dele, também tiraram muitas coisas do clássico, né, algumas coisas que você fazia no clássico não colocaram aqui, então muita gente caiu a pau em cima. Tudo bem que é um jogo curto, que se você pegar firme, você zera ele em 2-3 dias, né? Mas, gente, é um ótimo jogo, sim. Adorei jogar aqui o remake do Resident Evil 3. Podia ser melhor? Podia, sim. Mas é um jogo bom. Pronto, é isso aí. Esse remake aqui é um jogo bom. Jogo de boa de novo, se tiver que jogar. Porque é sensacional. E também os gráficos dele está uma coisa cinematográfica, gente. Caprichar nos gráficos desse remake aqui do Resident Evil 3. E esse daqui, gente, eu que sou fã de terror, eu que sou fã do gênero horror, terror, esse Resident Evil 7, que é o Biohazard, fez a diferença pra mim, gente. Eu amo esse jogo aqui, em primeira pessoa, né, que é o Resident Evil 7, porque aqui colocaram vários ingredientes, vários elementos de filmes clássicos do horror, gente, como Bruxa de Blair, como Evil Dead também, Massacre da Serra Elétrica, O Iluminado, Poltergeist, né? Jogos Mortais também, muitos elementos, muitos ingredientes de filmes clássicos do horror colocaram nesse jogo aqui, e eu sou fã de Resident Evil 7 Biohazard, né? Para quem é fã de terror, esse Resident Evil 7 é prato cheio mesmo, né? E agora, o mais recente, né? Que eu já até fiz o unboxing dele aqui, que é do Resident Evil Village, né? Outro jogaço também, mas eu não acho melhor que o Resident Evil 7, viu, gente? Eu vou ser sincero com vocês aqui, que o Resident Evil 7, em primeira pessoa, pra mim, é o melhor que o Village, tá ok? Mas é também um ótimo jogo em primeira pessoa, esse Resident Evil Village, que até então, né, era o mais novo aí na franquia, né? Bom, gente, já fiz então a nossa recapitulagem, foi uma coisa rapidinha, né? Porque como eu já fiz a recapitulagem total quando eu recebi o Resident Evil Village, né? Eu não quis fazer mesmice aqui, né? Só mostrei mesmo a recapitulagem dos mais novos, né? Da nova geração, né? PlayStation 4 e PlayStation 5. E agora sim, gente, agora sim vamos ao unboxing e análise desse jogaço que todos estavam esperando, que é o remake do Resident Evil 4. E aqui está o pacotão, gente. Nesse pacotão está simplesmente um dos jogos que eu mais estava aguardando. E até que enfim um jogo que saiu em conta para mim no Mercado Livre, gente. Ele estava custando R$280 e sem menos esperar apareceu um cupom para mim lá de R$50 que na conclusão acabou saindo para mim esse jogo aí por 230, olha só, né, por um jogo de lançamento aí que o pessoal tá pedindo 300, 320, né, que eu até tinha achado barato 280 quando eu encontrei ele, né, aí apareceu um cupom de R$50, ficou mais barato ainda, né, ficou 230, que eu paguei até via Pix mesmo, né, à vista mesmo, né, de boa, já fiquei livre dele já, né, maravilha. Então tá aqui, gente, o remake aí do Resident Evil 4, já vou abrir o pacote aqui, já vou abrir, inclusive... Uma das desvantagens que tem em morar em cidade pequena é que faz 5 dias que eu estava esperando ele, né? Fiquei 5 dias esperando ele e durante 5 dias vendo o pessoal recebendo, já jogando, já mostrando que ganhou, né? E eu aqui esperando o meu ainda, né? Mas chegou, gente. Domingão, chegou aqui, ó. Aqui está a fera, gente. Olha isso daqui, ó. Olha isso daqui. Eita, remake do Resident Evil 4, gráficos cinematográficos do jogo aí, né, que é considerado o melhor jogo da franquia, o que mais vendeu, o que fez a diferença, né, o que mais ganhou prêmios também, né, já teve vários remasters, vários relançamentos, e agora fizeram o remake, né, o remake tem que ser o definitivo, né, porque agora sim fizeram aí com os gráficos da geração atual, né? Opa, ele tá solto aqui, ó. Eu não gosto disso. Aí, ó, eu vou chacoalhar pra vocês verem que tá solto aqui. Eu não gosto disso, né? Mas vamos ver aí se... Eu acho que não fez nada não, né, gente? Deixa eu ver aqui. Eu acho que não fez nada. Não, não fez nada não. Tá tudo bonitinho, né? É isso aí. Não riscou, né? Não riscou.
E é claro que eu peguei a versão do PS5, porque aqui é 4K raiz, gente. Não tem nada de fazer o upscore em 4K, não. Então, você pegando do PS5, você já vai jogar o jogo em 4K raiz mesmo, né? Ou seja, com a qualidade de imagem 100%, é espetacular para você. Porque é o seguinte, você já vai jogar o jogo babando pelos gráficos novos dele, né? Agora, com a qualidade em 4K, aí é coisa aí de passar mal, né? É isso aí. Tá aqui então, gente. Sobreviver é apenas o começo. Esse jogo eu já vi uns trechos já, né? O pessoal jogando uns pedaços aí. Gente, isso daqui é um espetáculo. É um espetáculo. Resident Evil 4 com os gráficos atuais, né? Inclusive, aí, ó, proibido para menores de 18, né? Lógico, né? Isso daqui é violência pura, né? Vamos ver agora os ganados de última geração, né? Os ganados aí com os gráficos atuais, né? A mídia, né? Bem simplesinho, vocês estão vendo aqui, né? Bem simples mesmo. É bem coisa aí das mídias físicas de jogos mesmo, né? Bem simples mesmo, né? Peguei a versão comum, né? A versão normal mesmo, né? Tem edição de luxo, né? Mas para mim já tá ótimo isso aqui, né, gente? É isso aí. Então tá aqui apenas compartilhando com vocês o dia que eu recebi o remake de Resident Evil 4, né? Deixar registrado aqui no nosso canal, né? E agora é partir pro abraço, né, gente? É partir aí pra emoção, né? Pro entretenimento sensacional em jogar essa maravilha aqui. E como não é um canal de gameplay aqui, né? Que já, inclusive, já tá lotado de gente fazendo gameplay desse jogo, né? Então basta você ver os outros canais aí, né? E aqui é só realmente para compartilhar com vocês aí a minha aquisição, né? Que eu recebi aqui o remake do Resident Evil 4, né? É isso aí. Então agora, o domingão que eu tava quase dormindo aqui, né? Tava quase pegando o sono, porque o domingo é preguiça, né? Principalmente depois que a gente almoça, né? Então já era o sono agora, né? Agora já era o sono, agora despertou na hora o Denis aqui, né? Maravilha, gente! Aqui está, então, mais um unboxing aqui. Um unboxing super especial, um dos jogos mais esperados do ano. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Até lá, um forte abraço. Tchau, tchau, meus amigos!